E aí, pessoal? Beleza? Tudo tranquilo com vocês? Pessoal, eu tô trazendo esse vídeo aí para vocês para falar de um assunto que muitos odeia, né? Fica com uma raiva tremenda. O que que seria? Os lotes, como o leiloeiro enrola bastante um lote, ele estica bastante um lote, vocês ficam bravos pra caramba, né? E quando, antes de saber o que realmente acontece, também ficava bravo, ficava, pô, por que não vai logo e vende isso logo pelo preço tal? É o seguinte, pessoal, cada veículo, ele tem um preço determinado pelo banco, estipulado pelo banco. O banco estipula um valor e tem que ser vendido por aquele valor. Se aproximar, os leiloeiros pega da forma condicional para ver se libera ou não. Eu tô trazendo esse vídeo aqui, é totalmente diferente dos outros, né? Esse vídeo aí, pessoal, tem os carros que não teve licitantes e teve os carros também com baixa oferta e um condicional, que aí se aproximou mais do valor do que o banco tava pedindo. Olha isso aí, o lote 3. Esse lote 3, pessoal, é o Uno Vivace 1.0. Ó, 2015, 2016. Olha a oportunidade aí que ficou aí num baixa oferta, né? Olha só a oportunidade, né? E o leiloeiro ainda fala o valor que ele, né, que o banco quer para pegar um lance condicional, para ver se libera ou não. Esse lote 3. Vocês veem, leilão? Sistema de airbag está danificado. Tá aí. Sistema de airbag está danificado. O que que é? A luz do painel está acesa? Do airbag? É isso? Ah, tá faltando o airbag no volante. 14.400. 14.600 eu tenho. 14.600 e 8. 14, filma o volante aí para mostrar que está sem airbag, por favor. 14.800 eu tenho de oferta por enquanto. Quem dá mais? 14.800 eu tenho. Ah, maior oferta por enquanto. Não mais, 14.800 eu tenho de oferta, 14.15.000, 15.15.15 eu tenho de oferta por enquanto, quem dá mais que 15.200 eu tenho, 15.204, 15.400 eu tenho de oferta por enquanto, quem dá mais, 15.400 eu tenho, 15.400 eu tenho a oferta por enquanto, não mais, 15.400, a maior oferta. Dou-lhe uma, 15.400 eu tenho de oferta por enquanto, e 600 eu tenho, 15.600 eu tenho, 15.600 eu tenho de oferta, e se não mais, dou-lhe uma, 15.600 eu tenho de oferta por enquanto, 15.600 por enquanto, 4 porteiro, hein? É, meu. Com manual. Manual. Hein, pregão? 15.600, a maior oferta por enquanto, 15.600, não mais, R$15.600. Olha, atualiza a página, põe 16.800 para 17. R$17.000 eu pego um condicional. R$17.000 eu pego um lance condicional, se houver interesse. R$17.000 eu pego o lance condicional. Tempo para os nossos amigos internautas. Dou-lhe uma. Dou-lhe uma. Alguém confirma? 17 mil para pegar o lance condicional. Tempo. Baixa oferta. Esse lote 7 aí, pessoal, já é um KSE 1.5 sedã. Ele é 2018-2019. Olha só o ano do carro. E olha só como que esse carro tá. Ele tá passando rodando aí. E uma oportunidade muito boa aí para tá levando esse veículo. E o leiloeiro ainda fala o valor mínimo, né, para pegar um condicional. Né? Aí foi acolhido como o quê? Baixa oferta, porque não teve ninguém para afirmar aquele lance. Lote número 7, Ford K1819 leilão.
Sistema de injeção danificado, parte elétrica danificada, airbag danificado. R$23.500 eu tenho. Quem dá mais R$23.500 oferta? Não mais. R$23.500 eu tenho. R$24.000. R$24.000 oferta por enquanto. Quem dá mais que R$24.000? R$24.000. R$24.000 tem de oferta por enquanto. R$24.000 eu tenho. R$24.000 oferta por enquanto. Não mais. R$24.000 a maior oferta. R$24.000 eu tenho. Alô, mesa, R$24.000. Dou-lhe uma, R$24.000 eu tenho de oferta por enquanto. Quem dá mais, R$24.000 eu tenho. R$24.000 eu tenho. Não mais, R$24.000. Agradeço, suspenso, baixa oferta. Lote 10, pessoal, agora, o lote 10, pessoal, é um Gol. Tá, ele é 2017, 2018, um golzinho aí, ó, filé. Tá? Ele também, pessoal, ele também ficou como baixa oferta, por quê? É, o leiloeiro fala o valor mínimo estipulado pelo banco, né? Que tipo, pega um condicional. Na verdade, ele pega um condicional para tentar liberar, ficar próximo, né, do que eles estão pedindo. Então, tá aí, esse golzinho aí, 2017-2018, uma grande oportunidade aí. E ele vai voltar em outro leilão, tá, pessoal? Aí fica esperto aí. Já tá dando um lance. Lote número 10 em leilão. Gol 17-18 em leilão. R$26.000 a oferta. Quem dá mais? R$26.500 eu tenho. R$27.000. R$27.000 a oferta por enquanto. Não mais. R$27.000 eu tenho e R$500. R$27.500 e R$28.000. R$28.000 eu tenho de oferta por enquanto. E R$500. R$28.500 a oferta. Não mais. R$28.500 eu tenho. É o lote número 10. Gol 17-18. Em leilão. R$28.500 eu tenho. R$28.500. Por enquanto, a maior oferta, não mais, R$28.500 eu tenho. A oferta, por enquanto, alô, mesa, dou-lhe uma, R$28.500 eu tenho de oferta, por enquanto. R$28.500 eu tenho, R$28.500 a oferta, R$28.500. Não mais, agradeço, vai, oferta. Esse lote 26 aí, pessoal, olha só a oportunidade, né? Lote 26 também ficou com baixa oferta, né? É um Loga Expression 1.0 16 válvula. Ele é 2014-2015. E ele também, pessoal, esse Loga aí ficou como baixa oferta. O leiloeiro também fala o valor mínimo para venda, né? Ou para condicional, né? O banco decidiu ou não. E ele vai voltar em outra ocasião. Então fique esperto aí, quem gostaria de ter dado lance nesse carro aí, ele vai voltar em outra ocasião, fique esperto. Lote número 26, Logan, 14-15, em leilão, 13.004 eu tenho de oferta. Quem dá mais, 13.400 eu tenho, é oferta por enquanto. Não mais, 13.400 por enquanto, é a maior oferta, 13.600 eu tenho, 13.600 eu tenho de oferta por enquanto, é o lote número 26, Renault Logan, 14.15 em leilão, 13.600 eu tenho de oferta, não mais, 13.600 eu tenho, a oferta por enquanto, 13.600 eu tenho, não mais, 13.800 eu tenho de oferta por enquanto. Quem dá mais 13.800 eu tenho? 13.800 oferta por enquanto. Dou-lhe uma. 13.000, 14.000 eu tenho de oferta. 14.000 eu tenho de oferta por enquanto. É o lote número 26, Logan. 14.015 em leilão. R$14.000 eu tenho de oferta por enquanto. Não mais. R$14.000 eu tenho, é a maior oferta por enquanto. Dou-lhe uma, R$14.000 eu tenho de oferta por enquanto. 14 eu tenho, é a maior oferta por enquanto. Não mais, R$14.200 eu tenho de oferta. R$14.200 eu tenho, a oferta por enquanto. Ah, mas não adianta falar nada, não adianta, esquece. R$14.200 eu tenho de oferta, não mais. 14.200 eu tenho, 14.200 eu tenho,
não mais, dou-lhe uma, 14.200 eu tenho de oferta por enquanto, 14.200 eu tenho de oferta, e 14.400 eu tenho, 14.400, dou-lhe uma, 14.400 eu tenho de oferta por enquanto, 14.600 eu tenho, dou-lhe uma, 14.600 eu tenho de oferta, e 8, 14.800, 15.000 reais eu tenho de oferta por enquanto, 15.200 eu tenho, 15.200 eu tenho de oferta, 15.2 eu tenho, dou-lhe uma, e 4, 15.4 eu tenho, e 6 também, 15.608, 15.8 eu tenho de oferta, 15.800 eu tenho, não mais, 15.800, dou-lhe uma, 15.800 eu tenho de oferta por enquanto, 15.800, não mais, 15.800, 15.800, dá-lhe uma, põe pregão aí. 15, calma filho, põe pregão, filho, calma, põe pregão, ah, muito obrigado, 15.800 reais eu tenho, cactos, 16 mil eu pego um lance condicional, tempo, 16 mil reais eu pego um lance condicional, menos agradeço, agradeço, baixa oferta. Esse lote 42, pessoal, é uma Meriva, né? Uma Meriva Joy, 2007, 2008, já é aquele precinho, né? Muito barato aí. E ela ficou sem licitante, né? Não teve ninguém para dar um lance sequer. Então ela vai voltar em outra ocasião. Número. Lote número 42 na tela. Meriva Joy 278 leilão, água no kart, motor não é original, mas está regularizado na base estadual de registro, R$ 6.200, abrimos o pregão. R$ 6.200, abrimos o pregão. Quem confirma? R$ 6.200, abrimos o pregão. Dou-lhe uma. Quem confirma? R$ 6.200. Não havendo interesse, sem licitante. Esse lote aí, pessoal, o lote 57, é uma Mercedes-Benz, né, Marco Polo, sênior, 2014-14. É o seguinte, pessoal, vai vir uma sessão de Marco Polos aí, Mercedes Marco Polo, esses micro-ônibus, né, que teve uns baixa oferta, outros sem licitantes e um condicional. Que o condicional foi o que mais se aproximou do valor estipulado pelo banco, né, determinado pelo banco. E vai voltar em outra ocasião. Agora, o interessante é, esses Marco Polos, para você dar uma olhada aí, pessoal, vocês podem estar observando, vocês já observaram, que eles estão bem conservados, né, com tudo funcionando aí. E entrou na passarela e não teve... Alguns não teve licitante, outros ficou no condicional e outro baixa oferta, né? É um bomba, é sessão bomba agora, meu amigo. A bomba, meu boy! 57 ao lado, Mercedes-Benz, Marco Polo Sênior, 14-14, em pregão, tá na passarela, olha aí o Marco Polo. Bola! Ah não, esse é Sênior. É Sênior. Marco Polo Sênior, 14-14, em pregão, ou tijolo? Os elevadores, né? Aí, eu tenho uma oferta de R$ 72 mil, a oferta por enquanto. Tijolo tá dando uma bombada lá pra ver. Olha, se entra o ar. Que lá. Filé, meu amigo. Esse aí tem elevador de acessibilidade também, tem? Vamos ver se tá funcionando, olha. Ah. Tá bonito, hein, meu? Chique. Marco Polo Sênior, CMO 14-14. Olha lá, olha o elevador funcionando, olha aí. Olha o elevador. Ah, de acessibilidade, tá bacana. Funciona tudo, meu amigo. R$ 72 mil eu tenho de oferta por enquanto, R$ 72 mil. R$ 72 mil eu tenho por enquanto, R$ 72 e quem dá mais? R$ 72 mil quem é uma oferta por enquanto. É o lote número 57, Marco Polo Sênior, MO 14-14, R$ 72 mil a maior oferta por enquanto. Dou-lhe uma, quem me dá mais que 72? R$ 72 mil é a oferta. Dou-lhe uma,
Pode dar dole uma, viu, Edmilson? No seu tempo, viu, meu? 72 dole uma. Aguardando aqui um posicionamento da mesa. R$72 mil. Alguém mais que 72? Empregão, R$80 mil eu pego o lance condicional. Agradeço 72, mas está bem distante. R$80 mil eu pego o lance condicional. Atualiza a tela de Milson, 79 para 80. É o lote 57, Marco Polo Sênior, 14-14. R$80 mil eu pego o lance condicional. Se alguém tiver interesse, R$80 mil. Dou-lhe uma. Senão vou suspender com baixa oferta. Maionese, 80 eu pego o condicional. Maionese? Maionese. Ah, tá. Ninguém? Tá suspenso como baixa oferta. Lote número 51 indo. É um outro Mercedes-Benz Marco Polo Sênior MO 14-14. Empregão. Tá na tela. Tá na passarela? Eu tenho uma oferta de R$68 mil. É oferta por enquanto, 68. R$68 mil eu tenho. E que ainda mais, R$68 mil eu tenho do Bertelha de Chapecó, Santa Catarina. Vamos ver se está funcionando também isso aí. Olha lá, vamos ver. Joga a imagem no Bio Júnior. Vamos ver, olha lá. Ah, tá ali, tá nele, ó. E o elevador de acessibilidade, tá funcionando isso também? Isso é importante. Sênior, Marco Polo 14-14, olha aí. Funciona? Abaixa ele um pouquinho. É ela. 58 lote, Marco Polo Sênior, MO 14-14. R$68 mil eu tenho de oferta por enquanto. 68 mil. R$68 mil eu tenho, olha lá. Agora sobe que ele vai. R$68 mil eu tenho de oferta. E quem dá mais? 68 mil, ninguém mais? Dou-lhe uma. Alguém mais que 68 mil? Dou-lhe uma. Tempo na internet. É o lote 58. Também, R$80 mil eu pego o lance condicional. Pode colocar 79 para 80, por favor, Edmilson. Agradeço, Bertelha de Chapecó, Santa Catarina. Empregão, 79 para 80. R$79 para 80. Tá aí. Lote 58. R$80 mil eu pego o lance condicional. Já tenho do Bertelha de Chapecó, Santa Catarina. R$80 mil eu tenho de oferta por enquanto. 80 do Marco Polo Sênior. E vou acolher como lance condicional do Lhuma. R$80 mil é oferta por enquanto. 80. E se não mais é condicional, dou-lhe duas. E R$80 mil. A maior oferta é condicional. Lote número... Ô, Henrique. Oi. Esse é o lote 58, é, né? É isso aí. Esse foi o 58. Agora é o lote número 59. Outro Marco Polo Sênior MO 14-14. Tá na tela? É o lote número 59, empregão. Tá lá. Já não vamos perder tempo. Já coloca 80 já mil 80. Reais aí, por favor, Edmilson. R$80 mil eu pego o lance condicional. É tudo igualzinho, um irmão do outro, bonito. Tá lá, tá na passarela aí, chegando. Pode pôr, Edmilson, por gentileza. Lance inicial de R$80 mil. Não, 80, direto, que é o inicial. R80. Só atualizando a tela, Edmilson, é R80 mil, tem que colocar 80 mil direto. Que é lance inicial. Isso. Tá na passarela. Vamos mostrar também se está funcionando o elevador para todos os nossos internautas. Olha lá. Funcionando também o elevador de acessibilidade. É o lote número 59, Marco Polo Sênior MO 14-14. R$80 mil. Eu pego o lance condicional. Se alguém tiver interesse, é só confirmar. Dou-lhe uma. R$80 mil eu pego o condicional. Tempo da internet, olha lá, tá bom de pneu, tá bonito. R$80 mil. Alguém tem interesse? Não? Sem licitante. Lote número 60. Outro Marco Polo Sênior MO 14-14. Tá na tela? Também? R$80 mil eu pego o lance condicional. Atualizando a tela?
60 é o lote, Marco Polo Sênior, MO 1414. Só atualizar a tela. R$ 80 mil eu pego o lance condicional. Aí. Tá na tela. É o lote número 60, Marco Polo Sênior, MO 1414. R$ 80 mil eu pego o condicional. Se alguém tiver interesse, é só confirmar. Dou-lhe uma. R$ 80 mil eu pego o lance condicional. Olha ele aí. Alguém tem interesse? Pera aí, deixa eu filmar. Entrou? Ah, ele vai passar também? Pode entrar, vamos lá. Olha aí, tá na passarela. E tem buzina, que chique. E o elevador funciona também? Vamos lá. Lote 60, Marco Polo Sênior, MO 1414. Vamos ver se, olha lá, funciona também o elevador de acessibilidade. Também tá bacana de pneu. É o lote número 60, Marco Polo 1414. R$ 80 mil eu pego o lance condicional. Dou-lhe uma. Se alguém tiver interesse, é só confirmar. R$ 80 mil eu pego o lance condicional. Alguém tem interesse? 80 mil? Sem licitante. Lote número 61. Marco Polo Sênior 1414. Tá aí. Motor faltando diversas peças. Parte elétrica também. 62 mil reais. Abrimos o pregão. Quem confirma? 62 mil reais. Abrimos o pregão. 62 mil reais. Abrimos o pregão. Tempo. Dou-lhe uma. Quem confirma 62 mil para pegar um lance condicional? 62 mil reais. E não havendo interesse, sem licitante. Esse lote 62, lote aí 62, pessoal, já é um Mercedes-Benz, um Ducado, né? Ele é 2011-11. E ele ficou em baixa oferta. Né? Não teve. A oferta não foi o suficiente para vender ele, mas é uma boa opção aí para vocês também. Esses, todos esses veículos, pessoal, vai voltar em outra ocasião, menos o que ficou no condicional, porque pode ser liberado para o comprador, entendeu? Aquele, o que ficou em condicional, o único que ficou em condicional, ele pode voltar para o, ele pode ser vendido, né? Melhor dizendo, para o comprador. Lote 62 na tela. Ó, oh. É o Mercedes Induscar 1111, parte elétrica danificada, tá? Tá aí, parte elétrica danificada, faltando peças. R$ 29 mil a oferta. Quem dá mais? 29 eu tenho. A maior oferta por enquanto, não mais. R$ 29 mil eu tenho de oferta por enquanto. É o lote número 62 na tela. Lote 62, eu tenho R$ 29 mil, Mercedes Induscar 1111 em leilão. Tá na tela? Dou-lhe uma. R$ 29 mil eu tenho de oferta por enquanto. Quem dá mais? R$ 29 mil eu tenho. A maior oferta por enquanto, não mais. R$ 29 mil. Edmilson. R$ 33 mil eu pego um lance condicional. Pode pôr aí, por favor. R$ 33 mil. R$ 33 mil. 32 para 33. Meu amigo Fres, 73. Melhorar a oferta para R$ 33 mil, eu pego um lance condicional. Ok? R$ 33 mil, eu pego um lance condicional. Tempo, dou-lhe uma. R$ 33 mil, eu pego o lance condicional. Não havendo interesse, baixa oferta. O restante vai voltar aí para um próximo leilão. Então, se vocês gostaram desses preços, pessoal, pô, dava para mim. Esse preço era para mim, eu queria, tinha como pegar esse carro, eu gostei. Ele vai voltar
em outro leilão aí, fique esperto no site aí, www.freitasleiloeiro.com.br, que vai voltar esses veículos aí para vocês poderem, né, dar lance aí, né, e levar por esse preço que saiu. Esse preço foi bom para vocês? Então fique esperto aí, pessoal, que vai voltar leilão aí e vocês falam, não, vou dar esse valor aí, vou levar por esse valor. E é negócio certo. É um bom negócio. Todos esses aí, um bom negócio. Então olha aí a oportunidade que eu estou trazendo diferente. Valeu? Forte abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo. Falou!